Olá, meus amiguinhos brasileiros. Sabe o que eu tenho aqui comigo hoje? Uma Glock modelo 20 no calibre 10mm. 10mm. Essa aqui é a Glock mais forte, mais potente que existe, o 10mm. Ela não é a mais grossa. A mais grossa é o 45, calibre 45. O 10mm é esse aqui, ó. Ele é um .40. O 10mm e o .40 são idênticos. O mesmo projétil vai nos dois. A diferença entre o .40 e o 10mm é que o 10mm é um cartucho mais longo. Então vai mais pólvora nele. Ele é uma munição muito boa para bichos de quatro patas, tá? Esse aqui, muita gente acha, alguns acham que é um calibre recente, calibre novo, 10mm, mas não é, é um calibre bem antigo, eu não sei quando foi criado, mas para vocês verem o quanto ele é antigo, essa aqui é a Glock modelo 20. Se vocês não sabem, a Glock começou com o primeiro modelo 17, e daí foi 17, modelo 18, modelo 19, modelo 20, cada Glock que aparecia era um número acima. Hoje, se não me engano, eu já não vou lembrar mais, mas eu até tenho o mais recente de todos, eu acho que é o Glock modelo 48. Não, modelo 45. Modelo 45. E as pessoas também confundem o modelo 45 com o calibre 45. O modelo 45 atira o 9mm. Essa é a Glock mais recente que tem. Então eu tenho a Glock modelo 45 no 9mm. Então começou do 17, chegou no 45. E essa aqui é a Glock 20. Então a terceira Glock a sair foi essa. Saiu a 17 no calibre 9mm. Depois a 18, que era o mesmo calibre 9mm, só que você podia atirar no modo automático. Hoje é ilegal aqui e na maioria dos lugares. Essa Glock número 18, modelo 18 é ilegal. Daí fizeram a Glock modelo 19, que é o 9mm também compacto. E daí já foram para a Glock modelo 20, que é o 10mm. Então essa aqui, na verdade, é o segundo calibre que a Glock lançou. Primeiro foi o 9mm, depois o 10mm. Depois veio a Glock 21, que é no calibre 45. O 22, que é o .40 e assim por diante. O 23, que é o .40 compacto, que eu também tenho. Então esse aqui é um calibre antigo. O FBI aqui dos Estados Unidos tentou adotar esse calibre por um tempo, lá nos anos 80. Eles adotaram esse calibre, mas aí eles perceberam que os policiais deles, os agentes deles, não conseguiam atirar direito com esse calibre, era muito forte. Então, e foi bem naquela época que começou a tal diversidade, né? A mulherada começou a entrar na FBI. Os imigrantes, os asiáticos, tudo pequenininho, com mãozinha pequena. Então tinha mulher e asiático com mãozinha pequena, com um canhão desse, tentando atirar um canhão desse, ninguém conseguia acertar nada. Daí eles desistiram do 9mm. E foi aí que surgiu o .40, entendeu? Daí a Smith & Wesson teve a ideia de fazer um 10mm curto, que é o .40. Então o 10mm veio antes do .40. Bom, chega de conversa fiada, vamos dar uns tirinhos com esse canhão aqui. Vamos ver se eu consigo acertar alguma coisa aqui. Vou começar nesse alvo aqui. Beleza. Vamos lá para aquela placa de aço verde. Vamos ver se eu consigo acertar ela. Ela está bem longe, vamos ver. Tem que pegar o jeito. E aquela vermelha que está bem ainda mais longe. Vou tentar ela. Não sei se eu vou conseguir. Vamos lá. Acertei! A gente adora dar tiro em vermelhinho. Ok. Acho que eu vou terminar esse carregador aqui, ó. Nesse alvinho aqui pequeno. Vou tentar aquele do meio de cima. Ver se eu consigo acertar ele.
No segundo tiro eu acertei. O primeiro eu antecipei um pouco o recuo dela e atirei para baixo. Não sei se dá para ver daí. O segundo tiro eu acertei bem onde eu estava mirando. O primeiro tiro foi um pouquinho para baixo. Vamos lá terminar no verdinho de novo. Errei os verdinhos e acabou a munição. É isso aí, turma. Até breve. Até a próxima.